Eu tô com fome já. Tem que chegar em casa até amanhã. Vou ficar. Muito bom dia, como vocês estão? Domingueira, dia dos pais hoje, então feliz dia dos pais a todos os pais que me seguem aqui. Hoje vamos fazer o percurso lá da Copa Evolui, que acontece domingo que vem. Então se você não está inscrito ainda, se inscreve, porque é a última semana, as inscrições se encerram na quinta-feira. Beleza? Vou deixar o link na descrição, clica lá, se inscreve e vamos correr que a gente se encontra lá. Já mandei meu pré-treino aqui hoje pra dentro. Com vocês, eu tô usando o Energy Plus da Wion. Esse aqui é de leite matcha. É utilizado antes e durante o pedal, então eu coloco ele também na minha cramanhola. Vou mostrar ali depois pra vocês. Pós-treino eu tenho usado meu Whey, que é um recovery, né? O 4x1 da Wion também. Chocolate. Tem vários sabores desses dois. E ontem peguei lá no Empório Souza dois géis da Wion também. Que é esse aqui, é de baunilha e laranja e morango e kiwi, tá? Então, todos eles têm pouca caloria, carboidratos e sódio junto. São bem bons ali para digerir. São rápidos e não são aqueles géis pesados que com garganta que fica ruim. Essa é a minha dica de hoje. Vai lá no Empório Souza, manda mensagem para eles no Instagram. Esse daqui. Vambora, que agora tem um pedalzão para fazer. Fui, acompanhei. Vai, we'll be right back.
velho.